Eu sou o gestor da área de infraestrutura e segurança da informação da Unicesumar. Sob a minha gestão estão 6 áreas, aproximadamente com 50 colaboradores. Já estou aqui há 18 anos, atuando na área de tecnologia. Também atuei 10 anos na área de docência, ensinando a tecnologia, desenvolvimento de sistemas para os nossos alunos. Atualmente estou na frente de infraestrutura de TI Data Center. Tenho vivência de quase 15 anos na área de tecnologia da informação, voltada para a infraestrutura de Data Center. Atualmente nós temos um time com 20 pessoas, metade desse time faz o atendimento remoto, a outra metade faz o atendimento em campo, em loco, para sustentar toda a operação de infraestrutura de TI, tanto monitoramento, network, data center, servidores, toda a parte de cloud, toda a parte de comunicação entre os campos. Nós somos responsáveis pelo primeiro nível de atendimento de todos os colaboradores da sede. Dentro dessas áreas, a gente tem suporte, monitoramento, banco de dados, infraestrutura, redes e segurança da informação. As minhas principais atividades aqui hoje na Unicesumar é apoiar os nossos especialistas, né, na parte focada em infraestrutura, na parte ali de servidor. Hoje sou responsável pelo ambiente virtual de aprendizagem, que hoje sustenta os nossos 400 mil alunos acessando da educação à distância, educação presencial. E sou responsável por toda a equipe que desenvolve esses sistemas além do ambiente virtual de aprendizagem aqui na Unicesumar. A gente tem trabalhado também em diversas melhorias e diversos projetos, como a renovação do nosso parque de máquinas com equipamentos mais novos e também a instalação de novos sistemas, novas tecnologias para a universidade estar sempre preparada para o futuro. Toda essa infraestrutura de TI Data Center é para a gente oferecer um serviço de qualidade para mais de 5 mil funcionários da Unicesumar e também para os nossos mais de 400 mil alunos do ensino à distância, do EAD e presencial. Com 15 anos dentro da área, né, hoje eu posso dizer que a vertente da área de TI voltada aí para mulher, para inserção de mulher na parte de tecnologia de informação, mudou muito. No começo a gente não tinha muito espaço, né? A mulher não era muito vista. Hoje em dia as coisas mudaram, está muito mais acessível. Eu mesma escutei muito isso no decorrer da minha carreira, que determinadas coisas não eram para mim, principalmente focado na parte de data center. Mas com muito estudo e muito foco, muita dedicação, a gente consegue chegar até onde a gente quiser. E hoje eu sou uma pessoa que estou aqui para provar para vocês que é capaz. Nós somos capazes de fazer tudo que a gente quiser e a gente pode estar dentro de qualquer vertente da área de TI, sendo ela da parte de desenvolvimento, banco de dados e infraestrutura. E para as mulheres que querem entrar nessa carreira, eu aconselho que vocês não desistem, procurem conhecimento. Eu sou formada na Unicesumar em Análise e Desenvolvimento de Sistemas e hoje eu sou líder técnica da Central de Serviços de TI. E pretendo ir mais longe. Então, não desistam dos seus sonhos. Aqui na Unicesumar, no EAD, nós temos 7 cursos de tecnologia. Cada curso, ele se especializa um pouquinho a fundo em cada área. Mas todos eles fazem parte do grande universo da ciência da computação. Nós temos aulas conceituais, nós temos aula ao vivo, nós estamos com alguns programas bem interessantes agora, como monitoria acadêmica para ajudar aquele aluno que tem um pouco de dificuldade na área de programação, por exemplo. Nós temos vários eventos como os hackathons e ideathons, que vai ajudar a fortalecer o seu conhecimento. Aqui na Unicesumar, muitos já cursaram os nossos cursos de TI, e vocês podem comprovar com eles a qualidade dos cursos e as oportunidades que estes cursos trouxeram para eles.